Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer para vocês um top 3 shaders realistas aí pro nosso Mine, beleza? Então, mano, vou deixar para vocês o download de todas elas na descrição, tá? Então, o que você mais gostar, você vai lá embaixo, beleza? E elas estão bem leves, então não vai travar seu Minecraft. Eu escolhi aqui algumas shaders aí que é um pouco leve, para vocês conseguirem baixar aí de boa no seu celular, beleza? Então já deixa o seu like aí e também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E também me segue lá no meu Instagram. E se você não sabe instalar aí texturas shaders, é só você entrar lá em contato comigo pelo Instagram que eu ensino para vocês, tá? Então é isso, sem mais enrolação, bora começar aqui então esse top 3 shaders que tá muito top. I can't wait to see you again.
Save you, my baby, but you must pay it.